なたで言ったそれを。元の色に戻してほしいっていうのか。元色を、じゃあ元色を、今ちょっと黒子になってるんだけど、本当は、元色って言ったら、元金髪にしな、せないと、元色に戻さない。Casos que acontecem com a comunidade estrangeira no Japão, a discriminação que vem ocorrendo pelo país. Só que dessa vez eu vou apresentar um caso que é realmente inusitado. Por quê? Porque é a primeira vez que eu ouço. Eu sei que nas escolas tem muito bullying entre japoneses também, né? Não só entre estrangeiros e japoneses, mas tem muito bullying e todo mundo já está cansado e careca de saber o que, que é o bullying, né? O que traz o bullying para uma criança na faixa etária jovem ainda, de 10, 11, 12 anos, que é uma idade ainda que é pré-adolescente, na verdade. É pré-adolescente. E o que, que acontece com a pré-adolescência? Ele vai guardando tudo isso na memória, né? Poxa, um aluno foi discriminado porque a cor do cabelo dele é loiro. Gente do céu, o menino é mestiço. Ele tem mistura de sangue de japonês com europeu. A criança foi proibido de entrar nessa escola, onde a irmã mais velha também passou por esse drama na mesma escola, só que a mãe não permitiu, não admitiu atingir o cabelo da criança. Só que, já com esse garoto, aconteceu que o menino gostou da escola, quer frequentar a escola, só que foi proibido de entrar quando ele ingressou no ginásio, no primeiro ano do ginásio. A mãe teve que pintar o cabelo do garoto de 12 anos, do Cauã, vocês vão ver aí nas imagens, como era a imagem dele antes e como é agora, atual. E mesmo assim foi barrado. Não é que ele tingiu, deu a impressão que ele só escureceu mais o loiro que ele tinha, que é o original. E mesmo assim foi proibido. Tenho certeza absoluta que esse vídeo vai ser compartilhado, e muito compartilhado, para que outras mães ou pais que se sentirem discriminado com seu filho na escola, vocês têm que pôr a boca no trombone, sim. Vocês têm que fazer reclamação, levar isso à imprensa, fazer com que a cabeça, a mentalidade dessa japonesada mude, porque tá demais esse tipo de pressão e opressão por parte das autoridades japonesas em cima dos estrangeiros. Tá ridículo isso, porque esse tipo de bullying não pode acontecer mais. Desde quando que essa escola proibiu a sua filha e falou que ela tinha que mudar a cor do cabelo? Então, a minha filha mais velha, ela estudou nessa escola, né? E eles sempre falavam para mim que eu tinha que pintar o cabelo dela, porque para ela poder estudar. Só que daí eu bati o pé, eu falei, não vou pintar, não vou pintar. E aí com o tempo foi passando e ela foi ficando. Só que eles falavam para mim pintar, sempre pintar o cabelo dela. E o dela eu não pintei. Aí ela terminou o Chugaku, agora ela tá no Koku. E agora é com meu filho, né? O meu filho terminou o Rokunen no Chugaku. E entrou nesse mesmo Chugaku que minha filha estudava, porque é o Chugaku do bairro, né? E daí eles não deixaram meu filho entrar na escola. É, 4 dias que meu filho foi, eles não deixaram entrar, ele assistir a aula, porque falou que eu tinha que pintar o cabelo dele de preto. Aí eu fui na Secretaria da Educação, tudo. Eles falaram também para Tsuyako da Secretaria da Educação que se não pintasse de preto, ele não ia entrar para assistir às aulas, e sendo que o cabelo dele é castanho, mais claro, e no verão acaba ficando mais claro em cima, né? Então eles não deixaram meu filho entrar na aula, 4 dias que ele veio. Mas desde quando ela entrou no ginásio, a professora, a diretora ou o diretor falava para ela, pinta o cabelo de preto, pinta o cabelo de preto. E o que você fazia?
Eu não pintava, eu falei, não vou pintar, não vou pintar. Bati o pé na escola, briguei também na escola, mas não pintei. Mas foi uma encheção de saco deles para ela poder estudar e ter a cor do cabelo dela natural, que é castanho claro, né? Bom, essa escola nós tivemos hoje fazendo uma reunião, porque eu achei um absurdo uma história dessa. Eu também não estava acreditando, porque eu falei, não, eu tenho que conferir isso pessoalmente, não é possível, né? E eu achei que o diretor ia vir com todos os regulamentos, cláusulas da lei, de não sei das quantas, que o regulamento da escola, se não for. Se não for aluno com cabelo preto, não entra na escola. Se entrar um aluno com cabelo vermelho, também não vai entrar na escola. E eu vim checar isso pessoalmente. E não é que era verdade mesmo? Só que como foi hoje o tratamento da escola? Ah, foi diferente. Quando a gente chegou lá, assim, o tratamento foi diferente. Eles pediram desculpas, né? Pediram desculpas, falou que ele vai poder vir semana que vem, né? Mas até então, essa semana toda, ele não podia entrar. Eu mandei até o vídeo pro Sudo deles falando que o meu filho não ia entrar na escola. Eu filmei o professor, o diretor, eu filmei a escola. Eu filmei a cor que tava o cabelo do meu filho na hora e ele falou que não ia entrar o meu filho se eu não pintasse o cabelo dele. Eu quero que vocês me ajudem a compartilhar essa matéria, porque essa matéria vai ter que chegar no Japão inteiro. Porque segundo a dona Renata, acabou de me revelar aqui, que algumas mães chegaram, parece que ela fez contato na rede social com algumas pessoas, e algumas pessoas falaram a mesma coisa, ah, meu filho também foi a Teve mesma que coisa e não pintar. sei o quê, teve que pintar. Então eu quero que vocês compartilhem, comentem embaixo. E as mães que sentiram também totalmente discriminadas pela escola por isso, me procura, tá bom assim? É isso que eu quero. O que que você gostaria de deixar recado para as outras mães que passaram sufoco como você? Então, eu queria deixar o recado que assim, se acontecer esse tipo de discriminação com o filho de vocês, que vocês não deixem quieto, que vocês corram atrás dos direitos do filho, dos filhos de vocês, porque a gente é estrangeiro, mas igual o Sudo falou lá na escola, falou, nós pagamos impostos, né? A gente trabalha como todo mundo, então não deixem quieto. Corra atrás dos direitos, procurem o Sudo, porque ele vai na escola com vocês, mas não pintem jamais o cabelo do filho de vocês, porque a escola está exigindo que pinte de preto, sendo que o cabelo do filho pode ser qualquer cor, né? Castanho claro, loiro, vermelho. Enfim, teve bastante mães que falaram para mim que teve que pintar o cabelo do filho, sim, na escola, porque senão não iriam deixar estudar. Então, que as mães botem a boca no mundo, assim como eu, que corra atrás, porque vai valer a pena. Eu tô sem dormir, eu trabalhei essa semana inteira sem dormir, foi bem cansativo, mas eu sei que ia valer a pena para alertar outras mães de correr atrás dos direitos e não deixar quieto, não deixar isso acontecer jamais. Nem na escola e nem em lugar algum. Vai aparecer, inclusive, um pequeno trecho da entrevista, da conversa que eu tive com o subdiretor, porque o diretor mesmo não estava, ele saiu num compromisso. Agora eles estão lá dentro, tudo olhando. Esse é o professor do meu filho.今ちょっと黒子になってるだけど、本当は、もうと色って言ったら、もっと金髪にしないと、もうと色に戻さない。何でも話したら、私、言い訳っていう。それは言い訳っていう。日本語で言うと。言い訳ってわかる？言う訳。バカのこと。35年間って言うと、私、初めてだよ。初めてが、そういうバカのことを聞いたことある。Vai mostrar o cabelo dele, como era o natural dele antes, o natural, né? E como ficou, o que a mãe teve que fazer e pintar o cabelo. Simplesmente deixou o loiro do mesmo jeito, só que deixou um loiro mais escuro, só isso. E mesmo assim foi impedido de entrar na escola. Ah!
Bom, então, a cor do cabelo dele tá assim, né? Porque é a cor natural do cabelo dele, né? Tá assim. E ele tá falando Hairanai desu, né, Konoiro? Então, tá aqui a prova, né? Porque o cabelo do menino tá assim, né? Ele tá falando que não, que tem que pintar de novo, que quer que fica dessa cor aqui, o cabelo dele tá assim. Porque no verão fica mais, clareia mais. Eu já escureci o cabelo dele, mas eles falaram que não vai deixar entrar. Korekara konoiro hairanai desu, né? Gakoni. Ah, akata. Konoiro. Ah, entendi. É isso, então. Akata. Arigato gozaimasu. Onegai shimasu. Então tá aqui, né, ó, a escola, né? Né? Então o cabelo dele tá assim. E eles não querem deixar ele ir na escola por causa disso, né? Tá ali, ó. Falou que não vai deixar entrar. Né? Tá assim o cabelo do menino. Diz que quer que fique aqui, ó, dessa cor, porque eles fizeram pintar segunda-feira o cabelo dele. Escurecer, eu escureci, mas eles querem ainda que fica dessa cor. Porque no verão em cima fica mais claro. Então é isso. Não existem esse tipo de babaquice na escola. Que vocês, pais, coloquem na cabeça o seguinte: qualquer aluno estrangeiro que se sentir discriminado por isso, pela cor do cabelo. É um absurdo uma criança sair de casa cedo, ir para a escola, querer estudar. E igual eles mesmos falaram, meu filho é super bom aluno, ele é estudioso, ele é super, se dá bem com todo mundo da escola, ele não briga, não é de briga, então, e eles impedirem uma criança assim de estudar, né? É muito complicado. Exatamente. Aí eu perguntei para o professor o seguinte: que tipo de correção que vocês vão fazer daqui por diante em relação ao aluno que perdeu aulas, perdeu os estudos e é de menor e é obrigado o aluno estar estudando na escola, não pode faltar na escola. Franço ganai jibono ano chiga, mas não tinha tido cara, ano rafu da cara, né? O kasan dare ga, o kasan otosan ga, ano itaria jin kamushiran, watashi no musume wa onaji.私の娘は私の奥さんは100%のイタリア人だから、それで私の娘、まあ半分日本人、半金髪人。保育園の時に、はい。そう、そう。で、職員室の前のところで、 話した時に僕は間違えて言っちゃったから、ここが同じ色にしてっていうのを、だからそれをごめんなさいを伝えたい。Ele está pedindo desculpas. Ele está pedindo desculpas pelo fato de ele ter se confundido. É isso, tá? Ok? Kino. Então ontem ele está dizendo que ontem. Ele falou errado. De que teria que fazer a mesma cor que está em cima ou embaixo. Então ele mencionou de forma errada, ele expressou de forma errada. Então por isso que ele está pedindo desculpas, ele está dizendo. É isso. Tá bom? Aí se você aceita ou não, aí já é um problema seu. Né? Mas, que depois eu vou ainda verificar com o advogado como é que vai ficar essa situação. Tá bom? Ok? Põe a boca no trombone mesmo. Eu quero que vocês compartilhem o máximo, porque essa matéria vai chegar no Brasil também. Aliás, vai rodar o mundo, né? Porque a gente vai rodar pelo site de notícias. E pelo site de notícias, que não é Instagram, que não é Facebook, ele automaticamente vai rodar o mundo, é isso. Tá bom? Então, que vocês se alertem de agora em diante, que vocês não deixem
qualquer sentido de discriminação que vocês tiverem sentindo, procure a RPJ. Ou procure a Delegacia de Polícia, ou procure a Secretaria da Educação, como ela procurou também, ela foi na Secretaria de Educação. O que a Secretaria de Educação falou para você? Então, a Secretaria da Educação falou também que é errado isso, né? Que eles não deveriam fazer isso, que eles iam conversar com a escola, tudo. E aí eu falei assim, então amanhã, se meu filho ir para a escola, ninguém vai impedir ele de entrar na aula, ninguém vai falar, né, da cor do cabelo dele. Então a Secretaria da Educação falou assim, olha, garantir o que eles podem fazer na escola, a gente não pode porque nós não vamos estar lá, né? Mas como você já veio aqui, já tentou resolver, o chefe da Secretaria da Educação falou que ia conversar com a escola. E assim eu achei que tinha tudo se resolvido. E no outro dia meu filho foi para a escola e não deixaram ele entrar na sala de aula de novo. Aí eu fiquei muito brava, mais do que eu já estava. Então ele perdeu, na verdade, quantos dias de comparecimento aqui na escola? Então, hoje é sexta, desde segunda-feira que não deixaram ele entrar na escola. Ele foi segunda, terça, quarta e quinta para a escola, não deixaram ele entrar. Aí, hoje eu falei para ele não ir, né? Então, já soma-se quantos dias? Cinco dias. E sendo que eu não deixo ele faltar na escola. Nem ele, nenhum dos meus filhos. Todos vão para a escola todos os dias. E já vai fazer 5 dias que ele é impedido de entrar na escola por causa da cor do cabelo. Bom, o desfecho desse caso aconteceu quando o vice-diretor acabou pedindo desculpas porque ele mesmo se sentiu ameaçado que se caso a mãe fosse processar mesmo a escola, ela receberia uma indenização, não só financeira, mas a indenização moral. A indenização de saber que o seu filho, por ser loiro natural, não pode ser desprezado na sociedade japonesa. Isso é ridículo. Mas ouça aí o que o diretor falou depois de toda a reunião que nós tivemos, foi uma reunião de 2 horas e meia, mais ou menos, né? Mas no final ele pediu desculpas e a mãe aceitou as desculpas. O filho vai poder voltar a frequentar a escola na segunda-feira agora. E, inclusive, eu deixei bem claro que isso é apenas o início, é apenas o começo. Mas eu vou acompanhar. Mesmo ele estando daqui um ano nessa mesma escola, para ver se não mudou nenhum tipo de comportamento por parte da escola. Porque se a escola continuar com esse tipo de bullying, disfarçadamente, e a mãe reclamar novamente, com certeza ela vai entrar com todo o processo, com todo o direito que ela tem para ser indenizado financeiramente e moralmente.